Fala aí pessoal, eu sou o Matheus Kays e hoje eu trago pra vocês qual iPhone é melhor, o iPhone normal ou o iPhone Plus? Vamos lá pro vídeo, agora! Bom, para começar a falar sobre esse aspecto de qual iPhone é melhor, o normal ou o Plus, vamos voltar lá em setembro de 2014, quando a Apple finalmente introduziu no mercado duas versões, um modelo de 4.7 polegadas para a versão normal, ou seja, o iPhone 6, e um modelo de 5.5 polegadas para a sua versão Plus, o iPhone 6 Plus. As diferenças entre eles eram basicamente peso, tamanho, uma bateria um pouco prolongada, um pouco melhor, e a tela, que um era Full HD para a versão Plus e a outra apenas Retina Display, que não é apenas, é uma tela muito boa. A câmera dos dois não mudava de abertura, não mudava de qualidade, apenas que a versão Plus sempre teve estabilização ótica de imagens, enquanto a versão normal apenas digital. Isso aí melhora um pouco nas fotos e também melhora um pouco nos vídeos, mas a melhora não é tão significativa para justificar a troca devido a esse fato, beleza? Bom, eu tava com o iPhone 7 normal, aí recentemente lançou o iPhone 7 Red e eu troquei já para a versão Plus por alguns fatores que sim, agora sim me fizeram trocar. Eu vou falar aqui o que eu tô achando já, o que eu acho melhor, quais são as vantagens de um e quais são as vantagens do outro, belezinha? Então vamos começar falando das vantagens do iPhone 7 normal, né, e também as desvantagens. A única vantagem que eu vejo hoje em dia é que você consegue segurar ele apenas com uma mão, você consegue alcançar aqui, ó, em todos os pontos da tela, mas isso, é claro, depende de mão para mão, depende de pessoa para pessoa. Se você for um jogador de basquete que tem uma mão enorme, você vai conseguir fazer isso no Plus também. A bateria do iPhone normal não dura muito bem, ou seja, isso aqui eu tenho que carregar, ó, acordo 8 da manhã, umas 3 horas da tarde já tô carregando, saio do trabalho e aí vou pra faculdade lá por 9, 9 e meia, já tá mais ou menos ali, então já tá bem no finalzinho, então você tem que carregar ele umas 2 vezes no dia. Diferente do Plus, que o Plus dura basicamente o dia inteiro, e quem faz a troca percebe isso e fala: nossa, o iPhone Plus é muito melhor em bateria, é outra coisa, muito melhor, tá? Resumindo bem, a única vantagem do iPhone normal é que você consegue segurar ele com apenas uma mão, e também o peso dele é um pouco mais leve, só que aí você se acostuma, né? E agora vamos falar aqui da versão Plus, a versão que é melhorada. Bom, vamos falar um geral do Plus, não vou falar só do 7 Plus, vou falar um geral. Bom, os seus aplicativos aqui, ó, eles viram, a não ser que esteja bloqueada a orientação, mas olha só, eles viram como se fosse um iPad, ó, um mini iPad, então você consegue utilizar e isso aqui é muito legal. Sem contar também que a bateria dele dura muito mais, como eu acabei de falar, dura praticamente o dia inteiro, e isso aí é uma das grandes comodidades e um dos problemas do iPhone, né? Ah, a bateria não é removível, não dura muito bem, mas a do iPhone Plus, vamos dizer que é uma bateria utilizável e de verdade, né? Uma bateria de verdade, uma bateria boa. Uma desvantagem que eu tenho, que eu já falei, é que eu não consigo alcançar todos os pontos da tela. Embora eu tenha aqui o fator aqui de alcançabilidade, né, esse recurso, não fica muito bem em alguns aplicativos, ele também come outros, então, sei lá, eu quero alcançar aqui o Notas, por exemplo, ó, eu dou dois toques, eu alcanço aqui, ó, meio que buga, não é muito legal. Assim, é bom, mas não é muito bom. Esse é um dos grandes problemas, mas isso depende de mão para mão. Eu sou uma pessoa pequena, tenho 1,70m, minha mão não é muito grande, então é ruim para mim nesse fator. E eu sou muito acostumado a utilizar o iPhone só com uma mão e tal, então eu demorei mais ou menos uma semana só para acostumar com a versão Plus e agora já tá show de bola. E o grande fato aí, o que eu prefiro, na verdade, do iPhone Plus é que ele tem as duas câmeras, diferente do iPhone normal, que só tem uma lente, na verdade é uma lente, não são duas câmeras, tá? São duas lentes para o iPhone Plus e uma apenas para o iPhone normal. O que que muda nisso daí? Muda que aqui você tem um zoom de 2 vezes ótico, ou seja, você tem uma qualidade a mais na foto, você pode dar zoom, pode alcançar mais objetos sem perder qualidade, porque é um zoom ótico, não é um zoom digital. E também tem um recurso aí de efeito de profundidade, né? Que é muito, mas muito legal. Vou estar passando algumas fotos que vou dar para tirar com o iPhone Plus. Isso aqui não dá pra fazer com o iPhone normal. São umas fotos bem legais, ele desfoca o fundo. Esse recurso é muito legal, principalmente se você for utilizar em viagens. Pô, isso aí é sensacional. Eu só queria trocar mesmo porque eu fiz uma viagem para os Estados Unidos e eu usei o iPhone Plus da minha irmã. E lá, utilizando, eu falei: nossa, eu preciso dessa câmera, é muito melhor, é muito legal. A foto fica realmente muito boa quando tem muita luz, principalmente luz natural. Quando a luz tá escura, quando o ambiente não tá muito bem iluminado, não vale a pena utilizar essa função, que aí fica muito estranho. Sem contar que esse é um recurso ainda em beta, ou seja, não tá 100%. Você pode ver que se der um zoom ali, se amplia, fica um pouco estranho, as bordas ali não fica muito legal, mas mesmo assim, iPhone Plus, só por causa desse
recurso já vale a pena. Vale lembrar que esse é um recurso apenas para o iPhone 7 Plus, não para o iPhone 6S Plus e iPhone normal. Então, eu resumi bem aqui nesse vlog o que eu quero falar. iPhone Plus é melhor pelo tamanho da tela, que você tem mais coisas, só que ele é ruim também por causa disso, por bateria e pela câmera, principalmente se for no 7 Plus. Ele já é melhor na câmera nos modelos anteriores, mas só por causa de estabilização, então não vale, não justifica a troca. E é isso, pessoal. Videozinho bem rápido aí, só para falar para vocês aí qual que eu acho melhor. É o Plus, o 7 Plus no caso, o 6S e o 6 Plus eu só vejo vantagem com bateria. Se eu fosse no passado, eu trocaria sim, porque a bateria realmente no iPhone é um problema. Deixa os comentários, se inscreva no meu canal para mais vídeos como esse daqui. Esse foi um videozinho bem rápido, só para não deixar vocês sem vídeo. E eu sou o Matheus, Matheus Caio, estou ficando por aqui. Até mais.